Senhor presidente, nobres pares, os que nos assistem aí pelas redes sociais, o Gaúcho, o Gustavo está aí, firme, né, Gaúcho? Hoje eu venho na tribuna para falar de algumas obras que não é para ser cidade. A maioria das avenidas de Franca foi recapeada. Inclusive, eu fiz uma indicação no comecinho do ano, né, Avenida Hugo Betarello. Inclusive, ontem, uma pessoa que mora ali nas proximidades, está sendo muitos carros que estão acabando com os amortecedores. Inclusive, né, o nosso prefeito mora justamente na entrada ali da Avenida Hugo Betarello. Né? Então, eu peço aí uma atenção para o prefeito, para ver se nós conseguimos recapear aquela avenida, porque é a única avenida que tem um trânsito muito grande na cidade de Franca, e não, Deus, de quando construiu aquela avenida, foi na época do Ari Balieiro, que interligou os anel viário da cidade de Franca, ela é a única que ainda não recebeu manutenção. Então, só para pedir aí que a reclamação está sendo muito grande, porque tem muitas bacadas, né, e a população vem reclamando muito. Outra, eu quero parabenizar aí o pessoal do trânsito, né, ali na Avenida Ademar de Barros, colocar semáforo dali do Posição Geraldo para frente, mas muito semáforo. E desativaram lá, o da Rua Goiânia, né, que estava complicado, e pedi, mais uma vez, que o pessoal do trânsito analise ali, perto da rotatória do Pé de Ferro. O único local que está complicado na Demar de Barros é perto da rotatória do Pé de Ferro. Agora já tem um semáforo lá que está desativado, né, está lá, inclusive já está apagado, fecharam a passagem, o contorno lá, né? Então, é aproveitar esse semáforo na onde precisa. Que a indicação que eu fiz ali na Hélio Palermo, subindo na Hélio Palermo com a rua Curitiba, se colocar um semáforo na Hélio Palermo e lá na Demar de Barros, vai desafogar a rotatória do Pé de Ferro. Né? Porque todo mundo que for ali Paulistano, São Francisco, Panorama, vai pegar ali na Hélio Palermo, pegar a rua Curitiba. Então, eu peço aí que o pessoal do trânsito faz um estudo melhor, porque a indicação que eu fiz, ele simplesmente me respondeu que ali faz muito tempo, desde 2016, não tem acidente, mas não é que não tem acidente, é o problema que está complicando na rotatória, na hora de entrar para retornar ali para o Jardim do Éder. Né? Então, eu peço que faça um estudo diferente, já tem semáforo, já está sobrando, e lá ainda pode desligar mais dois semáforos, que é um que desce para o Líbano, que é a rua que sobe do Líbano e sai na Demar de Barros, ele já segura a rua da escola. Então, tem mais dois semáforos, que é a que desce para o Líbano, e outra lá perto do CCI da Escolinha, que sai lá no Buracão, do Jardim do Líbano. Então, quer dizer, tem mais dois semáforos que tá lá só gastando energia e não precisa, pode ser utilizado em outro local. E falar também, senhor presidente, igual a Santa Casa veio aqui pedir que a Câmara destine a sobra da Câmara Municipal para Santa Casa, nós temos tantas coisas importantes. Quando foi feito os guarda-reios dos corgos, ele foi feito com uma sobra da Câmara Municipal. Vê que obra mais importante que ficou na época lá de 1.600.000, que até eu fiz indicação de três orçamentos, né, um foi de mureta de concreto, outro foi daqueles que coloca os ferrinhos, e os guarda-rei ficou muito bom, porque de lá para cá já caiu, bateu vários carros ali, só caiu um no começo ali, que até o rapaz, amigo meu, que ele prainou na água e bateu no bico do guarda-rei, né? Mas evitou muitas mortes esses guarda-rei. E a sobra da Câmara Municipal, eu acho que nós temos que investir, está certo que a Câmara tem que devolver, mas já com indicações
daquilo que pode ser feito com o dinheiro. Né? Por exemplo, a cirurgia, que agora o prefeito já chamou nós lá, porque é muita gente que está na fila de cirurgia eletiva, né? É muita gente reclamando, principalmente de ginecologista, as mulheres não estão conseguindo ginecologista, até eu já fiz uma indicação para que os médicos voltem a atender nas UBS. Então, essa sobra da Câmara, acho que ela pode ser mais bem aproveitada, igual o Tito estava falando lá, do centro oftalmológico, né, Tito? Então, mandar o dinheiro para uma coisa que vai beneficiar a população em geral. Né? Porque vai, divide para... Manda para Santa Casa, manda para Allan Kardec, manda para outro. Eu acho que nós temos que ter as obras construídas pela Câmara Municipal. Se o dinheiro vem para cá, é para a Câmara Municipal. E nós devemos estar indicando obras importantíssimas para a cidade. Outra coisa... Uma parte. Pois não. Inclusive, eu fui procurado pelo Marcelo, ele protocolou um pedido falando dessa sobra, e eu deixei bem claro para ele. Quem direciona e quem vai trabalhar essa questão são os vereadores. Então, deixei bem explícito. O presidente não tem esse poder. Eu sou o representante de vocês. E é vocês que estarão determinando para onde será direcionado. Viu? Parabéns. Então, nós temos aí, ó, por exemplo, a Pacaembu. O pessoal já procurou Vossa Excelência. Lá precisa de uma escola. Então, se precisa de uma escola, o dinheiro é da Câmara. Vamos indicar a escola lá para Pacaembu. É uma obra da Câmara Municipal. Entendeu? Isso aí é uma coisa que nós podemos fazer e vai beneficiar a população. Outra coisa, nós estamos com um problema sério na Cidade Franca, é a respeito de túmulo. As pessoas estão procurando muito para poder comprar as catatumbas e não se encontram no cemitério do municipal. Nós aprovamos um projeto aqui em 2005, acho que até do Walter Gomes, que começou ali no cemitério Santo Agostinho fazer as gavetas. E parou. Parou que o trem... ninguém deu resposta mais, então nós estamos fazendo um requerimento para saber o que aconteceu ali, que parou aquelas gavetas, gastou um dinheirão ali, né, e não terminou, está lá. E a população... precisando. Porque como no cemitério existe uma lei que não pode transferir os túmulos, é muito complicado, porque faz muitos anos que foi construído e foi feita essa lei na época que o cemitério foi construído. Então, eu peço aí o prefeito, as autoridades tomam conta disso, que o requerimento já vai entrar semana que vem para ver o que está acontecendo com aqueles túmulos lá, que não, as gavetas que não foi para frente... e não conseguiu terminar elas. Muito obrigado.